Olá, eu sou a Leonor Fidalgo e hoje ando no Colégio João Paulo II e hoje vim entrevistar a minha amiga Lara Rodrigues. Lara, estás a gostar deste evento? Sim, estou a gostar mesmo muito. Ainda bem. Eu já ouvi dizer que gostas muito dessa camisola, é verdade? Sim. Gostas de amarelo? Sim. Ok, adeus, ficamos por aqui.